Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Desta vez, trazemos um compilado com diversas notícias que acabaram ganhando destaque nas últimas horas, mas também uma triste morte acabou sendo confirmada. Antes de iniciar o vídeo, peço que, se você ainda não é inscrito no nosso canal, inscreva-se, deixe o seu like e ative o sininho de notificações para não perder os nossos vídeos. Agora, vamos para as notícias. Segundo informações do site RD1. Karina Bach revelou o que viveu no período em que estava contratada pela Rede Globo e o motivo pelo qual ela decidiu se afastar de vez das novelas. A atriz, cabe lembrar, esteve em sucessos como O Clone e da Cor do Pecado. Em entrevista ao IA Podcast, a artista confessou que sua decisão envolveu o sentimento de não conseguir se encaixar em certos eventos promovidos por atores e diretores da empresa. Evangélica, a famosa, garantiu que foi para poucas festas, pois se sentia um peixe fora d'água, já que não gostava de ir para a balada. Entre aspas, eu não me sentia à vontade naquilo porque eu já tinha uma essência comigo que não combinava. Às vezes, de acordo com o ambiente. Com as influências externas, elas vão enxergando menos esses valores, explicou a famosa. A apresentadora também comentou que chegou a ver orgias e drogas nestas festas com atores e detalhou tudo. Segundo informações do site RD1, Patrícia Poeta decidiu falar pela primeira vez sobre as críticas que o encontro tem sofrido nas últimas semanas por causa da mudança de linha editorial do programa da Globo. Isto porque o matinal tem apostado mais em casos policiais, acidentes e situações trágicas. Em entrevista à colunista Fábio Oliveira, a apresentadora ressaltou que a atração tem seguido o que o Brasil está enfrentando. Entre aspas, estamos vivendo momentos difíceis, pesados e com certeza não podemos fechar os olhos para isso. Trabalhamos com o um factual e, neste momento, o Brasil passa por um estágio de atenção. A jornalista que está à frente do Matinal, que era conduzido por Fátima Bernardes há oito meses, comentou que tenta sempre equilibrar uma imagem séria com momentos de descontração do formato. Entre aspas, eu sou séria no programa porque ele pede isso. Não dá para falar de deslizamentos e mortes sorrindo, mas eu também entendo que precisamos amenizar em alguns momentos", desabafou a famosa Segundo informações do site a Área VIP, o cantor e ator Léo Jaime, campeão da Dança dos Famosos em 2018, deixou os fãs preocupados desta última quarta-feira ao revelar um diagnóstico de um cisto na bexiga que ele descobriu ao fazer exames. A revelação foi feita pelo Twitter após uma publicação do roteirista Marco Aurelo Góes dos Santos, dizendo que havia retirado um tumor da bexiga. Entre aspas, confirmado: o tumor que tirei da bexiga era maligno, mas era bem pequeno, não chegou a invadir nada. Não vou precisar de tratamento nenhum, nem da BCG, só acompanhar. Logo em seguida, o roteirista completou, dando um recado para seus seguidores. Descobrindo um ultrassom de rotina que tinha nada a ver com bexiga, façam seus exames. Léo Jaime aproveitou a ocasião para compartilhar a publicação do amigo, revelando que tinha descoberto seu cisto após fazer exames no local e surpreendeu a, surpreendeu a todos com o relato: Fiz hoje e descobri um cisto maior que meu rim, mas benigno. Segundo informações do site caras.ual, Maria Mata, de 15 anos, filha da jornalista Glória Maria, que faleceu em fevereiro deste ano, usou as redes sociais para prestar uma homenagem especial para duas mulheres importantes na sua vida. Nesta última quarta-feira foi celebrado o Dia Internacional da Mulher e a jovem fez questão de comemorar a data agradecendo os ensinamentos de sua mãe e de sua avó, Dona Edna, que faleceu em 2020. Em seu perfil do Instagram, Maria recordou uma foto em que aparecendo a criança ao lado de Glória, de sua avó e de sua irmã caçula Laura e comoveu, comoveu com uma linda mensagem, entre aspas... Mamãe, vovó e Lalá me ensinaram a viver e a enxergar a vida e o mundo de outra forma, de forma mais realista. Mamãe e vovó me ensinaram muito sobre desigualdade social, racismo, homofobia e sobre direitos humanos. Elas me motivaram muito para o melhor caminho e me inspiram demais, demais. Vocês três são muito guerreiras e fortes. Segundo informações do site RD1, Luciana Gimenez usou seu perfil no Instagram nesta última terça-feira para revelar que agora está com medo de esquiar novamente, meses depois de sofrer um grave acidente. No final do ano passado, a apresentadora sofreu com o um ocorrido e ainda está em processo de recuperação. A contratada da Rede TV explicou nos stories que já foi questionada sobre um dia conseguir esquiar novamente. Ela disse que sim, mas agora fica pensando. Quando para para pensar, dá bastante medo. Já estou nessa há dois meses e ainda vou pôr bastante tempo até recuperar todas as faculdades. Nem sei, acho que vai ficar tudo igual. Rola um receio de acontecer de novo e está sendo bem desafiador, garantiu Luciana de Jimenez. Segundo informações do site RD1, Eliana foi surpreendida com um questionamento a respeito dos boatos de que estaria negociando com a Globo, mesmo sendo um dos nomes principais do SBT. A apresentadora demonstrou surpresa com a pergunta e reagiu de forma impressionante. Tudo aconteceu durante uma entrevista que a loira deu para o programa de todos os programas desta última terça-feira nas plataformas digitais do R7. Num dos momentos, Flávio Rico, que é sogro da famosa, relembrou desse que foi um dos boatos do mercado televisivo em 2022. Sem graça com a pergunta do jornalista, Eliana disparou: loucura, né? SBT, muito obrigada, amo vocês. A apresentadora desconversou sobre o tema e preferiu não dar detalhes. No programa de entrevista, a comunicadora também lembrou que o convite para estrear na televisão ainda nos anos 90 surgiu de Silvio Santos. Segundo informações do site TV Foco, Preta Gil, que está em um tratamento contra um câncer no intestino, usou as redes sociais falou sobre o Dia Internacional das Mulheres. Para quem não sabe, a cantora já passou por metade das sessões de quimioterapia. Em seu perfil oficial no Instagram, a cantora compartilhou uma foto de, des de despedida e sem nenhuma maquiagem no rosto e nenhum tipo de filtro na imagem. Na legenda, Preta Gil falou sobre a força da mulher e sobre a liberdade que as mulheres conquistaram. A publicação de Preta Gil rendeu muitas curtidas e vários comentários de seguidores e de famosos, que deram força e apoio para a cantora. Como Alice Wegman, Enzo Celulari, Thelminha, Francisco Gil, Rafa Kaliman, Isabel Teixeira e muitos outros. Entre aspas, Preta, você está no norte de um movimento e eu estou seguindo essa bússola: ser quem você é. Essa é a maior conquista. Te adoro. Beijo, comentou Isabel Teixeira. Segundo informações do site Metrópolis, infelizmente trazemos uma triste notícia. O corpo de um famoso ator de apenas 29 anos de idade foi encontrado carbonizado na tarde desta última terça-feira, dia 7 de março, em Itapecirica da Serra, na Grande São Paulo. Ele havia saído para um encontro marcado por aplicativo de relacionamento no último dia 27 e não foi mais visto. Ativista, ouvido pela reportagem, acredita que o jovem tenha sido vítima de crime de. De homofobia. O pai dele registrou um boletim de desaparecimento do filho no dia 28. A vítima morava com os pais em São Bernardo do Campo, no ABC Paulista. O seu nome era Iago Henrique França.